Você tem dificuldade para dormir por causa da ansiedade? Sua mente anda cheia de medos e preocupações? Então conheça o meu treinamento De Boa com Ansiedade. Lá eu ensino ferramentas incríveis para melhorar sua saúde mental. Conheça o treinamento clicando no primeiro link aí da descrição. Você já conheceu alguma pessoa forte emocionalmente? Alguém que passou por alguma perda ou algum trauma e conseguiu superar de uma forma brilhante? Com certeza. Então, essa habilidade mental se chama resiliência. E nesse vídeo eu vou explicar tudo sobre ela e também passar algumas dicas para você desenvolvê-la. Então, se você quer aprender a como ter uma mente forte, fica aqui comigo. E aí, pessoal, tudo jóia? Aqui é o psicólogo Newton Campos e antes de começar o conteúdo, eu vou pedir para que você curta o vídeo, se inscreva no canal, porque aqui você encontra mais vídeos sobre habilidades mentais e também conteúdo que pode te ajudar na sua saúde mental, beleza? Resiliência é a capacidade de lidar com problemas, superar obstáculos e se adaptar às dificuldades. Uma pessoa resiliente é aquela que sabe se levantar mesmo com a dor, com o estresse, com perdas e traumas, sem entrar em surto emocional. A resiliência é muito importante para a saúde mental, porque ela melhora muito a autoestima, desenvolve a autoconfiança, faz com que a pessoa saiba lidar com os momentos ruins da vida, melhora os relacionamentos interpessoais e também aumenta a imunidade, o que ajuda muito na recuperação de doenças. Qualquer pessoa pode treinar e desenvolver a resiliência. Esse desenvolvimento pode vir através de algumas mudanças no comportamento e nos pensamentos. Não é uma tarefa fácil, mas é totalmente possível. Eu vou passar aqui alguns hábitos que poderão te ajudar a desenvolver a resiliência. A primeira dica é ver o mundo de uma maneira realista. Tudo na vida tem os dois lados, o lado positivo e o lado negativo. Se uma pessoa só vê o lado negativo das coisas, ela vai viver constantemente depressiva, não vai conseguir achar soluções para os problemas e vai ter uma grande possibilidade de desistir diante das dificuldades. Agora, se a pessoa só vê o lado positivo das coisas, ela vai achar que o mundo é um mar de rosas e vai se frustrar quando as coisas derem errado. E ver o mundo baseado nesses dois extremos atrapalha muito a desenvolver sua resiliência. Então você precisa ter um pensamento mais realista, ou seja, reconhecer o lado negativo, mas lembrar que também existe o lado positivo. Se você está passando por alguma situação difícil, tenta enxergar algo positivo nela. Por exemplo, você pode tentar absorver o aprendizado que aquela situação te traz. Geralmente, as pessoas resilientes focam muito no lado positivo, mas isso não quer dizer que elas esquecem o lado negativo. Até porque muitos aprendizados importantes vêm de situações difíceis. Com certeza elas já passaram por várias situações ruins, mas não se deixaram paralisar por causa disso. Então trabalha aí sua percepção de mundo para que você consiga superar os obstáculos com mais resiliência. Não é porque caiu uma estante nas suas costas hoje, de manhã, enquanto você dormia, que você vai ficar... o dia vai ser ruim? Não é isso. Minha segunda dica é acreditar em si mesmo. Se lembra de todas as situações do passado que você conseguiu superar, seja de coisas simples ou complexas. E para superar essas situações, você precisou utilizar algumas habilidades internas. Então, se você conseguiu superar aqueles problemas, você pode também superar novos problemas. Às vezes, a gente esquece da nossa própria capacidade. E daí, a gente começa a se ver como vítimas do mundo, ao invés de se enxergar como uma pessoa batalhadora. Para ser resiliente, você precisa reconhecer suas habilidades e acreditar em si mesmo. As suas habilidades internas ainda existem e você pode utilizá-las quando quiser. E se você sente que não possui nenhuma habilidade, saiba que você pode desenvolvê-las. Todo mundo tem a capacidade de crescer como pessoa. Outra coisa que você não deve esquecer é que tudo é passageiro, inclusive os problemas. Se você está passando por um momento difícil, ele vai passar. Da mesma forma que os momentos bons também passam. Você precisa acreditar que consegue passar por tudo isso. Aqueles que desconhecem seus limites
nunca alcançarão seu potencial. A próxima dica é ser flexível. Muitas mudanças acontecem na nossa vida, sejam boas ou ruins, e a gente precisa se adaptar a elas. A gente muda de escola, de trabalho, perde pessoas queridas, até internamente a gente muda. A mudança vai acontecer durante toda a nossa existência. A gente não tem controle sobre isso. É muito complicado se apegar a um estilo de vida achando que aquilo vai ser para sempre. Pessoas resilientes não ficam muito tempo nessa zona de conforto. Elas entendem que se você fica preso nela, toda mudança vai parecer dolorosa. Adaptação é um processo. De pouco em pouco, você vai se acostumando com a sua nova realidade. Então, reconheça que sua vida não vai ser sempre do mesmo jeito. Aceite que muitas mudanças vão acontecer. Aceita que dói menos. Aceita, filho, que dói menos. Outra dica para desenvolver a resiliência é saber lidar com seus medos. Tem muitas situações que existe o risco de não dar certo e isso causa muito medo nas pessoas. Só que uma pessoa resiliente assume esses riscos e vai com medo mesmo assim. Se ela fracassar, não tem problema. Ela vai procurar soluções ao invés de se lamentar. A capacidade de resolver problemas é muito importante para a nossa vida, porque eles sempre vão existir. Quanto mais você desenvolver essa habilidade, mais seguro você vai se sentir. E se você tem dificuldade para resolver seus problemas, depois assista esse outro vídeo que tá aí no card, porque eu passo uma técnica para resolução de problemas. Vale muito a pena assistir. Mas enfim, o medo é uma emoção muito importante para nossa sobrevivência, mas a gente não pode deixar que ele nos domine. Então desenvolva sua inteligência emocional e seja mais resiliente. Nossa, eu tô tremendo de medo. Olha aí como eu tô tremendo de medo. Ah. E a última dica aqui do vídeo é fazer psicoterapia. Nesse atendimento que eu ofereço, eu ajudo a desenvolver pensamentos mais realistas, a confiar em si mesmo, saber lidar com as mudanças da vida, desenvolver a inteligência emocional e ser mais resiliente. Na terapia, eu vou entender o seu funcionamento psicológico e assim te ajudar nas suas dificuldades emocionais. Esse atendimento dura 50 minutos e é feito uma vez por semana. Então, se você percebe que não está conseguindo sozinho superar suas dificuldades, pode contar comigo que eu te ajudo. Eu tenho alguns horários ainda disponíveis na agenda. Me chama lá no WhatsApp que a gente marca um horário pra você. O número tá aí na descrição, beleza? Então esse foi o vídeo, pessoal. Eu trouxe aqui algumas dicas para desenvolver a resiliência. Espero que você tenha gostado. Se ficou alguma dúvida, deixa aí nos comentários que eu vou te responder. E se você gostou do vídeo, não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal. Toda semana eu posto 3 vídeos novos. Então vou estar te esperando aqui com conteúdo novo, beleza? Então até lá e um abraço!